50 homens armados com fuzis, metralhadoras e explosivos roubaram mais de US$40 milhões da maior base de valores do Paraguai, próxima à fronteira do Brasil. La Policía Federal brasileña se encuentra en el lugar y analiza todos los vestigios dejados por los asaltantes, que serán fundamentales para la investigación. The DNA hit of the year underlines the importance of forensics DNA databases to solve crimes. Segundo agentes envolvidos no caso, as amostras de DNA coletadas indicam mais de 30 perfis genéticos associados a criminosos. Este é apenas o começo de uma minuciosa operação.